esta noite nós lemos uma passagem bíblica bastante conhecida que trata de um encontro de Jesus com uma mulher pecadora que recebe o nome da mulher de Samaria. Não posso penetrar no seu conteúdo, pois eu li para trazer um tema desta noite com base nesse texto. A Bíblia diz que os samaritanos existia uma barreira de dificuldade entre Jesus e os samaritanos. Barreira esta que eles não se comunicavam com Jesus. E a gente sabe que não existe barreira difícil que Jesus ele não penetre. Aleluia. A Bíblia diz que a sua palavra está escrita no livro dos Hebreus, capítulo 4, versículo 12, que a sua palavra, ela é penetrante, ela penetra até a divisão da alma, das juntas, medulas, e a Bíblia diz ainda que ela é apta para discernir os pensamentos e as intenções do coração. Lá fora o homem e a mulher que não entendem o trabalhar de Deus, às vezes até para ele tentar descobrir a sua felicidade, às vezes corre para um centro de Ubanda, cartomante, etc. Mas os crentes é diferente, né? Os crentes é diferente. Os crentes falam com Deus e Deus fala com ele. E Deus aqui, ele se revelou a esta mulher pecadora de tal forma que a Bíblia demonstra que a palavra de Deus, Jesus, mudou o caráter desta mulher. Acredito que não só dela, mas dos seus que lhe cercavam. E com base no texto que lemos, capítulo 4, dos versículos 7 aos versículo 14, eu gostaria de reler o versículo 14. Mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte d'água que salte para a vida eterna. Louvamos a Deus que todos nós bebemos desta água que veio a saciar a nossa sede. Quando o texto revela que quem bebe desta água nunca mais tornará a ter sede, significa que Deus, ele sempre estará saciando a nossa sede espiritual e que nós não temos nenhuma necessidade, nenhuma carência de estar bebendo água em nenhuma cisterna. Porque aqui na casa de Deus tem tudo que a gente quer. Quem pode dizer amém? Tem ou não tem? Tem. Aqui na casa de Deus tem tudo. E mais alguma coisa. Então eu estou trazendo um tema com base na mudança de vida que Jesus fez na mulher samaritana. Um tema que Deus muda ou mudou o caráter de Jacó. Aleluia.
antes de nós tecer alguns comentários, nós queremos trazer uma rápida introdução do comentário que, pela misericórdia de Deus, estamos trazendo aqui nesta noite, debaixo do sangue de Jesus e sua ajuda. Como introdução, queremos transferir para a igreja que Deus sempre quer trazer o homem perdido para uma comunhão com Ele. E por causa da nossa natureza pecadora, faz-se necessário uma mudança de caráter através da regeneração que é operada pelo Espírito Santo e pela palavra de Deus, quando pela fé recebemos a Cristo como Senhor e Salvador de nossa vida. Então somos gerados de novo, passando de criatura para filhos de Deus. Quantos podem dizer amém? Para me desenvolver este conteúdo nesta noite, gostaria de narrar, claro que o tempo seria pouco para a gente contar tudo a respeito de Jacó, mas queremos trazer rapidamente pequenos tópicos da história de Jacó, um comentário sobre a velha vida de Jacó. Se eu falo de uma velha vida, lá na frente Deus transforma a vida velha de Jacó em uma nova vida, que não é diferente também na vida da igreja, de cada um de nós. Alguns, na verdade, que vivia lá fora derramado, na verdade, na bebedeira, na prostituição, permita com muita ética, né? Não são todos, mas também existe no crime. Enfim, mas quando a palavra de Deus, ela penetra, e quando a gente dá lugar, a primeira coisa que acontece é mudança. Mudança. Mas muda mesmo. Se não mudar, não existe realidade. Se uma pessoa aceita Jesus, está na igreja, se ele é crente, ele tornou-se membro da igreja e ele não mudou, tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada. Que precisa dar uma meia volta e saber por que não mudou. Porque Jesus muda mesmo. E a mudança, quando ele faz, é uma mudança radical. Primeiro ponto, Jacó. Claro que uma boa parte daqui sabe disso, especialmente quem é aluno da escola dominical. É por isso que a escola dominical é bom. Quem assiste a escola dominical é um crente bem informado. Jacó, ele era um irmão de Esaú, filho do patriarca Isaac e Rebeca. Este nome de Jacó, ele traz uma nova interpretação no hebraico, significa suplantador, enganador, caloteiro, e por aí se vai, né? Mas só me dá direito informar aqui no hebraico, suplantador. Número 2. Filho do patriarca Isaac, Rebeca, nome Jacó hebraico, significa suplantador. Número 3. Comprou ele de Esaú o direito de primogenitura. A gente sabe a história de Jacó, está contida no Velho Testamento.
Lá no capítulo 25, gostaria que você abrisse a sua Bíblia. Claro que se eu fosse só falar nesse tópico sobre a história de Jacó, acredito eu que seria o bastante, né? E não comentaria mais nada. No capítulo 25, eu gostaria de ler o versículo 31 ao versículo 34. No versículo 24, a gente identifica o nascimento de Esaú e Jacó. Logo a Bíblia diz, por eles serem gêmeos, e nasceram já existia uma briga pelo poder entre Jacó e Esaú. Se você ler o capítulo 25, o 24 e diante, você vai perceber esse fato. Mas eu quero ler os versículos 31 aos versículos 34. Diz assim o texto: então disse Jacó, vende-me hoje a tua primogenitura. Isto se originou que Esaú, por ele ter nascido primeiro, apesar de nasceram praticamente um junto do outro, não posso dizer se a placenta era igual ou não, a mesma, não posso, cabir, não demonstra isso aí, mas como Esaú veio primeiro, ele tinha uma primogenitura, ele tinha uma herança, uma bênção. E o texto diz: então disse Jacó, vende-me hoje a tua primogenitura. E disse Esaú, eis que estou a ponto de morrer, e para que me servirá logo a minha primogenitura? Versículo 33. Então disse Jacó, jura-me hoje, e jurou-lhe, e vendeu a sua primogenitura a Jacó. Versículo 34. E Jacó deu pão a Esaú e o guisado das letrilhas, e este comeu e bebeu e levantou-se e foi-se. Assim desprezou Esaú a sua primogenitura. Aqui nós extraímos uma grande lição, aqui nós traímos um grande pensamento, aqui nós traímos uma grande doutrina, aonde Esaú, ele trocou a sua bênção, a sua herança, por um prato de letrilha, um prato de guisado. Bênção não se troca, bênção não se vende, bênção é herança de Deus, aleluia. E quem tem uma herança de Deus, ele conserva, ele guarda, aleluia. Está escrito em Apocalipse: guarda bem o que tens, para que ninguém tome a tua coroa. Quantos podem dizer amém? Mas meu pensamento não é esse. Nós poderíamos, só nesse fato aqui, esse texto, a gente falar nesta noite. Mas o nosso pensamento é outro. Número 4. Enganou a Isaac, seu pai e sua mãe, para receber a bênção da primogenitura outra vez. Veja como Jacó, ele era esperto. Como Jacó era traiçoeiro realmente, né? Mas se pode crer que, na verdade, Jacó estava ainda na velha vida, na velha natureza. Quando a pessoa não deixa realmente que a velha natureza ela seja sacrificada, que a velha natureza realmente ela seja crucificada, geralmente acontece isso, até mesmo no seio da nossa igreja. Veja lá, outra vez queremos trazer este referencial. Enganou Isaac, seu pai, já velho, cansado, e sua mãe Rebeca,
para receber a bênção da primogenitura. Veja o capítulo 27. É bem verdade que Isaac, ele tem um carinho. Ele tem um carinho grande. Eu não diria que Isaac, ele amava mais a Esaú do que Jacó. Quando a gente começa estudando, a gente percebe que Rebeca tinha um carinho voltado mais para Jacó do que Esaú. Mas nesse capítulo 27, acredita-se que Isaac, já velho, cansado dos dias, e eu não quero tecer esse comentário para a gente não perder o estudo que preparei nesta noite, mas Isaac, ele manda Esaú fazer um guisado para ele comer e depois, ó, abençoá-lo. Se você quiser conhecer um comentário maior, leia, que houve uma interferência aí de Rebeca por trás para motivar Jacó chegar primeiro do que Esaú. E olha que Esaú tinha uma diferença fisicamente de Jacó. A Bíblia diz que Esaú, ele era um pouco assim peludo, cheio de pelo mais do que Jacó. Pelo que eu estou dizendo aqui é dizer cabelo, né? Cabelo. Mais do que Jacó. A ponto que na hora Isaac deu para identificar. Até mesmo quando Jacó falava, né? Houve um meio ali de tentar nubriar o velho, e ele chega com aquela roupa enganosa, Jacó apalpa, disse, realmente tá, a coisa parece estar certa. Agora, a voz, sempre tem alguma coisa, irmãos, que a gente tenta fazer, mas alguém descobre. Aleluia. Glória ao nome de Jesus. Vejamos, capítulo 27, versículo 30 ao versículo 36. Do livro do Gênesis. E aconteceu que acabando Isaac de abençoar, veja que eu já passei, né? Já passei toda a história, né? E aconteceu que acabando Isaac de abençoar a Jacó, apenas Jacó acabava de sair da face de Isaac, seu pai, veio Esaú, seu irmão, da sua caça. 31. E fez também ele um guisado saboroso, e trouxe-o a seu pai, e disse a seu pai, levante, meu pai, e come da caça de teu filho, para que me abençoe a tua alma. E disse-lhe Isaac, seu pai, quem és tu? Veja o engano, né? Quem és tu? E ele disse, eu sou teu filho, o teu primogênito, Esaú. Versículo 33. Então estremeceu Isaac de um estremecimento muito grande e disse, quem pois é aquele que apanhou a caça e me trouxe? Eu comi de tudo antes que tu viesse e abençoei-o, também será bendito. Versículo 34. E Esaú, ouvindo as palavras de seu pai, bradou com grande e muito amargo brado, e disse a seu pai, abençoa-me também a mim, meu pai. E ele disse, veio teu irmão com sutileza e tomou a tua bênção. Versículo número 36. Então disse ele, não foi o seu nome justamente chamado Jacó? Por isso que já duas vezes me enganou. A minha primogenitura me tomou, e eis que agora me tomou a minha bênção. Mas disse, não reservaste depois para mim bênção alguma? Acabou-se tudo? Terminou. Mas eu louvo a Deus,
Que Deus tem bênção aqui para Maria, para José, Sebastiana, Antônio. Deus tem bênção para todo aqui. Deus não tem uma bênção só não. Deus tem muitas bênçãos para nos dar. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. E a Bíblia diz que Esaú saiu dali irado. Saiu com o coração realmente, ó, com vontade de se vingar. Vamos para frente. Número 5. Para escapar de seu irmão, Esaú teve que fugir da sua ira. Gênesis 27, 41 a 44. Não vamos ler para a gente ganhar tempo dos interesses lá na frente. Após a reconciliação, agora é o que interessa a gente, né? Após a reconciliação de Jacó com Esaú, Deus troca o nome de Jacó para Israel. Aí vem preço. Aí vem preço. Aí muitas vezes se faz necessário que Deus leve a gente até o extremo. Até o extremo. Para que a gente aprenda uma lição. E a gente aprenda uma lição. Às vezes nós somos até um crente que temos uma vida longa na igreja, mas às vezes Deus permite levar a gente a um determinado extremo para a gente adquirir, aprender uma lição. Quantos podem dizer amém? E seguir a um extremo não é tão fácil, né, irmãos? Não é tão fácil. Eu sempre, quando tenho a oportunidade, o Espírito Santo me lembra, eu digo: é melhor cair na mão de Deus do que cair na mão dos homens. Porque os homens não têm misericórdia, mas Deus tem misericórdia. Agora não esqueça que Ele tem misericórdia, mas Ele é justiça. Tem gente que é somente misericórdia, né? Mas Ele é misericordioso, mas também é justiça. Quando chega a hora de fazer a justiça dEle, Ele faz. Não quer saber se é grande, no bom sentido, né? Se é grande, se é líder, que não é, se é membro, se não é. Se tem dinheiro, que não tem. Se tem carro bonito, que não tem. Não interessa. Quando chega a hora, Ele age. Porque Ele quer realmente é nos segurar, é nos salvar, nos poupar realmente. Não quer que a gente se desvie. Mas Ele permite muitas vezes a gente aprender uma lição. Glória a Deus. Vamos ler 32, versículo 22 aos versículos de número 20. 32, versículo 22. Vamos ler essa passagem, hein? A 28. Quando a gente lê o capítulo 22, a gente percebe que Jacó, ele envia um mensageiro a Esaú. Já nessas horas, irmão, Esaú, Deus tinha abençoado Esaú, Deus tinha abençoado Jacó. Eu acredito que a ira já tinha passado. Por isso que é bom a gente nunca agir, irmão, nos momentos que a gente não estamos bem. É muito bom a gente, antes de tomar determinadas decisões, esfriar a cabeça. E eu acredito que naqueles dias, naquele momento, que Jacó saiu da presença de seu pai, e se ele pega Jacó, não ia dar outra não, irmão. Não ia dar outra. Pode ficar certo que era morte total. Mas Deus tinha plano com Jacó, mas também Deus tinha plano com Esaú. Isso aí é inquestionável, né? Mas a ira bradou, lá na frente houve aliança. Vamos ler. 32, versículo 22 ao versículo 28. E levantou-se aquela mesma noite e tomou as suas duas mulheres e as suas duas servas e os seus 11 filhos, olha que bênção, e passou o val de Jaboque e tomou-os
e fez passar o ribeiro, e fez passar tudo o que tinha. Jacó, porém, ficou só. O segredo está aqui agora. Quando a gente fica só, aí a coisa muda. Ficou só. E lutou com ele um varão até que a alva subia. E vendo que não prevalecia contra ele, tocou na juntura de sua concha e se deslocou a juntura da concha de Jacó, lutando com ele. Versículo 26. E disse Jacó: deixa-me ir, porque já a alva subiu. Porém ele disse: não te deixarei ir, se me não abençoar. Era uma luta aí, né? Jacó com o anjo, né? Só deixo se tu me abençoares. E disse assim, o anjo pergunta, e disse: qual é o teu nome? E o teu nome? Eu sei, mas eu quero que tu diga. E o teu nome? Qual é o teu nome mesmo? Ele devia ter dito, né, irmão? Suplantador, né? Enganador. Ele não disse. Não. Meu nome mesmo, quer que eu diga, é Jacó. Mas no versículo 28. Então disse: não se chamará mais o teu nome Jacó, mas Israel. Pois como príncipe lutaste com Deus e com os homens e prevaleceste. Quantos podem dizer amém? Foi daí então que Deus começou a trabalhar na vida de Jacó. Mas ainda temos outra citação que está agrupada neste texto, o capítulo 35, e o versículo de número 10. Diz assim o texto: e disse-lhe Deus: o teu nome é Jacó, não se chamarás mais o teu nome Jacó, mas Israel será o teu nome. E chamou o seu nome Israel. Hoje a nação de Israel se originou tendo em vista o encontro de Jacó com Deus, claro, né? Ali foi uma figura e logo ali seu nome foi trocado. Vamos ver se dentro desses 30 minutos a gente concilia algo mais. Queremos apresentar, dentro ainda deste perfil, exemplos de um caráter transformado. Exemplos de um caráter transformado. E nós poderíamos mencionar aqui muitos, mas selecionamos aqui um pequeno número. Primeiro que nós selecionamos aqui foi Pedro. Pedro foi um homem que teve um caráter, o seu caráter transformado. Pedro teve boas qualidades, sim. Mas já percebemos Pedro lá atrás, acredito, naquele momento que Jesus estava realmente sendo julgado pela corte. E outros momentos mais, Pedro usando ainda o lado do homem velho. E a Bíblia diz que Pedro usou a espada dele. E a Bíblia diz que ele jogou contra aquele soldado mau. Mas eu, pelo menos, quando começo lendo, interpretando o texto, dá a nos entender que Pedro não jogou a sua espada para cortar a orelha, não. Eu queria mesmo era decepar a cabeça do soldado. Mas, por sorte, acredito, né? Do soldado, né?
ele errou e só pegou na orelha. Caiu. Jesus, ele sempre foi e será especialista em fazer milagre. Ele pega a orelha. Pedro, guarda a tua espada, e com a espada que fere, será ferido. E às vezes a gente pode estar na igreja, ser crente, cantando, pregando, mas ainda usa a espada do eu. Semana eu estava em um culto no sítio, e eu estava ministrando a palavra, e me veio o momento que eu disse: há determinadas pessoas que aceitam Jesus e aparentemente parece que ele jogou tudo fora. Aparentemente parece que ele deixou tudo. Mas às vezes ele pega uma espingarda daquela que se chama soca-soca e deixa lá no cantinho da parede. Bota lá. Para todo mundo que ali é para matar lambu. Matar aquela, meu pai fez muito aqui. Hoje tem pouco, mas tem ainda rolinhas. Mas está ali reservado no pé da parede para matar lambu. Mas também se surgir alguma coisa. Se surgir alguma coisa, o velho homem vai aparecer. E vou pegar aquelas pingadinhas que tá lá, aquele soca-soca, e vou agir. E o que é que eu diria nesta noite? Você deve dar fim àquela espingardinha que está guardadinha lá atrás. Dê fim a ela. Dê fim que não é vontade não, porque você pode ser tentado amanhã por ela. Amém, irmãos? Parece um cenário negativo, né? Mas veja lá, Mateus 16, 21 a 23. Mateus capítulo 16. Versículo de número 21 aos versículo de número 23. Vou tentar alcançar os irmãos com o texto desta noite. 16, 21 aos versículo de número 23. E Pedro, tomando-o de parte, começou a repreendê-lo, dizendo: Senhor, tem compaixão de ti, de modo nenhum te acontecerá isso. Ele, porém, voltando-se, disse a Pedro: para trás de mim, Satanás, que me serve de escândalo, porque não compreendes as coisas que são de Deus, mas só as que são dos homens. Uma repreensão de Jesus para Pedro naquela hora mais necessária que Deus gostaria que Pedro tivesse ao seu lado. Depois de chegar em outra citação. Veja ainda João capítulo 18, versículo 10 e o versículo de número 12. João 18, versículo 10 aos versículo de número 12. Diz assim o texto: então Simão Pedro, que tinha espada, que eu comentei agora há pouco, né? Então Simão Pedro, que tinha espada, desembaiou-a e feriu o servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita. E o nome do servo era Malco. Mas Jesus disse a Pedro: mete a tua espada na bainha, não beberei eu o cálice que o Pai me deu? Se você for conferir lá na frente, você vai ver Pedro, irmão Pedro, aquele homem que praticou essas ações. Você vai ver Pedro lá na frente, andando à distância de Jesus. E é um perigo quando o crente fica distante de Jesus. O crente que realmente anda distante de Jesus, irmãos,
a tendência é ele negar Jesus. Não foi diferente com Pedro. Pedro, na hora do seu julgamento, Jesus ao seu julgamento, e Pedro assistia aquele trauma, né? Aquela cena de longe. E uma das criadas olhou para Pedro assim e disse: rapaz, você parece que é um dos galileus também. Não sou eu. Até sua voz realmente lhe denuncia: não sou eu. É um perigo quando a pessoa chega a um extremo semelhante a isso. Tornou-se um homem cuja sombra. Lá veja que coisa, irmão. Às vezes a gente faz uma crítica muito grande de Pedro, é bem verdade, né? Eu pelo menos já fiz, também faço. Então Pedro teve essas qualidades negativas. Mas essas coisas, irmãos, elas só aparecem enquanto a gente não muda. Quando a gente não muda o caráter. Quando a gente não toma posição de levar Deus a sério. E eu diria nesta noite que o crente, ele tem que levar Deus a sério. Aleluia. Até porque, irmãos, a gente somos salvos pela graça de Deus. Somos salvos. E como salvos que somos, o momento em que nós vivemos aqui, devemos levar Deus a sério. Não é de qualquer maneira que a gente deve servir a Deus. Não, irmãos. Não. Tem pessoas que aceitam Jesus e querem servir a Deus de qualquer maneira. Servir a Deus, servir ao mundo. Mas a gente deve tomar uma posição diante daqui. Então Pedro, ele mudou. Diante desse quadro, vemos Pedro agora, um homem cuja sombra dele, irmão, por onde ele passava, ó, Deus operava um milagre. Veja, abre a sua Bíblia. Atos capítulo 5. E o versículo de número 15, que é que diz? Veja lá. Atos, capítulo de número 5. E o versículo de número 15. Aleluia, glória a Deus. Veja o versículo 14, né? O 14 também. Vamos ler. E a multidão dos que criam no Senhor, tanto homens como mulheres, crescia cada vez mais, de sorte que transportavam os enfermos para ruas e os punham em leito e em camilha, para que ao menos a sombra de Pedro, quando este passasse, cobrisse alguns dele. Queridos, quando a gente muda, atente para isso aqui, quando a gente muda, Deus faz algo grande na nossa vida. Aleluia. Me permita, mais uma vez, eu trazer isso à tona. É impossível, alguém aceitar Jesus e permanecer do mesmo jeito. Ele tem que dar meia volta e abandonar tudo e servir só a Jesus. Teve seus impulsos controlados quando submeteu-se ao Senhor Jesus. E é a sua palavra. Deus pode então mudar a sua vida. Glória a Deus. No livro de João, capítulo 9, versículo 53, aliás, desculpe, Lucas, né? 9, 53, 54. Gostaria de ler essa citação rápido, né? Veja, Lucas 9, 53 e 54. Glória a Deus. Estou vendo aqui na minha frente uma senhora que se entregou-se domingo à noite. A loteamento de Santana, ela e o esposo. Cadê o esposo? Não veio, não? Está aí? Muito bem. Fez bem ter vindo. Não se preocupe que Deus está no controle. Tudo vai dar certo. Tudo vai cair por terra. E vocês vão prevalecer, porque Deus é grande. Glória a Deus. Lucas capítulo 9,
versículo 53. Vamos ler. Diz assim, 53, 54. Mas não receberam, porque os seus aspectos eram como de quem ia a Jerusalém. E os seus discípulos, Tiago e João, vendo isto, disseram: Senhor, queres que digamos que desça o fogo do céu e os consuma, como Elias também fez? Voltando-os, porém, repreendeu-o e disse: Vós não sabeis de que espírito sois. Né? Há momento que a gente quer fazer numa hora errada, né? Mas se Deus faz, eu fico esperando o mover de Deus. Tornou-se um apóstolo. João era um homem bravo, irmão. Era um homem bravo. Mas tornou-se um dos apóstolos do amor. Aleluia. Glória a Deus. Veja aí. Não sei se eu me enganei quando estava digitando. Veja se é Jó. Vamos ver Jó 4 e 7. Se não for, talvez eu tenha me enganado. Eu coloquei aqui pelo menos um acento. Eu tenho me enganado. Deixa eu ver se é Jó e João. 4, versículo 7. Vamos ver isso aqui. Jó, capítulo 4, 7. Acredito que talvez não seja. Jó, capítulo 4, versículo... Não, vamos ver logo em João. João, capítulo 4, versículo de número 7. É isso mesmo. Apesar de nós já lemos, eu coloquei um acento assim com flex, ficou parecendo Jó. Mas já lemos a história, né? Só recapitular aqui. Veio uma mulher de Samaria tirar água e disse-lhe Jesus: dai-me de beber. Está falando lá atrás, trata-se daquela mulher samaritana, que a Bíblia diz que ela tinha pouco, irmão. Ela tinha somente 5 maridos. 5 maridos ela tinha, somente. E Jesus naquele dia revelou algo mais e disse: tu tens 5 e o que tu tens ainda não é o teu. Veja o estado que vivia aquela mulher pecadora. Mas a Bíblia diz que Jesus mudou a vida daquela mulher, e evidentemente aquela mulher mudou a sua vida. Glória a Deus. Temos aqui ainda outros textos referentes a isso, mas vamos agora trazer um outro personagem. Atos capítulo 9, versículo 1. Falaria de quem, irmãos? De quem? Saulo. Saulo de Tarso. Um homem que a Bíblia revela as suas qualidades. Um homem que realmente perseguia os fiéis. E a igreja muito sofreu, irmãos, por causa de Saulo de Tarso. Claro que a gente vai parar e analisar e às vezes até perguntar: por quê? Por que Deus permitiu Saulo fazer tais coisas? A Bíblia não me dá resposta. E tem coisa que a gente também não podemos questionar. Mas você sabe que Deus tinha um trabalhar na vida de Saulo de Tarso. Veja lá o texto que eu já mencionei para a gente ler. Saulo, Atos capítulo 9, versículo 1. E Saulo, respirando ainda ameaça e morte contra o discípulo do Senhor, dirigiu-se ao sumo sacerdote. Não vamos ler mais para a gente não tomar tempo, mas todo mundo conhece um pouco da história de Saulo de Tarso. No caminho de Damasco, ele tem um encontro com Deus. E a Bíblia diz que ele cai por terra. Também a Bíblia não diz, alguém prega até que ele caiu do cavalo, mas também não tem respaldo bíblico que não diz de que ele vinha. De carro não vinha. Não pode dizer se vinha de camelo, diz que ele caiu. Também ele pode estar aqui em pé e cair.
Diz que ele caiu e ouviu uma voz bem forte: Saulo, Saulo, por que me persegue? Olha, irmão, quem persegue um crente está perseguindo Jesus, irmão. Não vai ter muito sucesso, não. Pode ficar certo, se persegue um crente fiel, pode ficar certo que lá na frente você vai erguer a cabeça e vai dizer: eu venci! Aleluia! Glória ao nome de Jesus. E Saulo, ele recebe outro nome, irmão: Paulo. A conversão de Saulo, irmão, foi uma conversão tão radical, foi uma mudança tão forte, que quando Ananias chega lá para levar a mensagem, encontra Paulo de joelho, irmão, orando. Isso fala de mudança. Mas deixa-me ir adiante para a gente ir embora. O perseguidor sanguinário tornou-se o termo apóstolo Paulo. Atos 21, versículo 13. Poderia conferir. Agora era Paulo que dava a sua vida pelo cristianismo, suportando todas as perseguições e tribulações por amor a Cristo. Para realmente suportar tais coisas, se faz necessário nascer de novo, se faz necessário ter mudança, se faz necessário ser transformado, para que ele possa viver estas qualidades. Quantos podem dizer amém? E você começa lendo o livro de Atos, a história de Paulo, você percebe quanto Paulo padeceu, sofreu por amor os fiéis, pelo amor à igreja. Mas, vocês lembram, lá atrás tu fizesse muito, agora tu estás pagando, né? Estás pagando. Mas pagando sim, com uma finalidade, porque Deus ele tinha traçado, né? Mudado uma história do apóstolo São Paulo. Tenho ali ainda 12 minutos. Não dá. Mas vamos passar por cima aqui rapidamente. Característica de um caráter transformado. Característica de um caráter transformado. É uma nova criatura. Aquilo que ele fazia não faz mais. Paulo, aquele perseguidor, escreve, 2 Coríntios 5, 17, as coisas velhas ficou para trás e daqui para frente tudo é novo, né? Tudo é vitória. Número 2, não vive mais no pecado. Não pode viver mais no pecado, né? É impossível, né? Mas está escrito lá. Em Gálatas capítulo 5 e versículo de número 24. Eu acho justo ler esse versículo, haja visto que nós estamos tratando de um tema tão salutar nesta noite. Gálatas 5 e 24. E esqueceu de Cristo, crucificaram a carne. Quando se fala de crucificação, irmãos, fala de morte. Fala de morte. Glória a Deus. E esqueceu de Cristo, crucificaram a carne com as suas paixões e concupiscência. Se vivemos em espírito, andemos também em espírito. Veja outro ponto aqui, 2.3. É atencioso a voz de Deus. Uma pessoa que tem um caráter transformado, este homem, esta mulher, esta jovem, seja ele quem for, ele está atento à voz de Deus. Em outras palavras, ele é um crente obediente. Ele não vem fazendo o que outro faz, porque o mal hoje é esse, irmão. O mal hoje é esse. Tem muitos pastores morrendo, e eu vou ser um deles também. E para onde não, sou melhor do que os outros. Aí isso eu não tenho medo. Mas a igreja, nós estamos ensinando a igreja, mostrando o caminho, como é que faz. Mas tem gente que diz: mas fulano faz, eu vou fazer também.
Isso eu falo de desobediência. Porque fulano, alguém mata, eu vou matar? Porque alguém rouba, eu vou roubar? Não, irmãos. Nós estamos caminhando, ó, para a nova Jerusalém celeste. Aleluia. E quanto mais a gente nos esforçamos espiritualmente, nós estamos sendo agraciados por Deus. Tem tantos crentes hoje que não oram mais, não sentem mais a presença de Deus. Não me pergunta a mim, pergunta ao Espírito Santo, que ele tem condições de responder. Ele é atencioso à voz de Deus. Veja João capítulo 10, versículo 3 e 4. João capítulo 10, versículo 3 e o versículo 4. Diz assim. A este o porteiro abre e as ovelhas ouvem a sua voz. E chama pelo nome, e as suas ovelhas, e as traz para fora. E quando tira para fora as suas ovelhas, vai adiante delas. E as ovelhas o seguem, porque conhece o quê? Não, a sua voz. Então, o verdadeiro cristão, ele conhece a voz de Deus. Pode vir quem vier. Não, eu conheço. Eu conheço a doutrina da minha igreja. Quem quiser fazer, faça. Agora eu não faço porque eu conheço, eu tenho doutrina, eu tenho ensinamento. Quantos podem dizer amém, irmãos? 2.4. Esse tais que tem um caráter transformado, ele tem prazer na sua palavra e medita nele, ó, dia e noite, noite e dia. O salmista, ele foi muito feliz, irmãos. O salmo, quando nós lemos este primeiro salmo, capítulo 1, e o versículo de número 3, que poderia ler até o primeiro, né? De 1 a 3, mas eu quero ler somente o 3 por causa do tempo. Pois será como a árvore plantada junto ao ribeiro de água, a qual dá o seu fruto na estação própria e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Quantos podem dizer amém? Mas para a gente ser agraciado com isso aí, precisamos ter um caráter transformado. Veja ainda como ter um caráter transformado. Como ter o caráter transformado? Primeiro, reconhecer que é pecador e que precisa de um Salvador. Número 2, arrepender-se, confessar os seus pecados, deixar que o Espírito Santo, ó, ilumine. Deixar que o Espírito Santo faça o mover nele, nela, porque essas coisas quem faz é o Espírito Santo. Essa regeneração quem faz não é o marido, não é o pai, não é a mãe. Eu me lembro que era um pirraia muito pequeno. Eu já disse aqui em algumas ocasiões, minha mãe, ela gerou 19 filhos. Mas tem coisa que a gente guarda. Tem coisa que a gente não esquece, eu era pequeno. E uma coisa que minha mãe dizia assim, meu filho, claro que não tem muito a ver com a Bíblia, né? Meu filho, quando o espinho tem de furar, quando ele nasce, já nasce uma pontinha já. Os mais velhos sabem disso aí. E eu conheci da minha época jovens que fizeram sua decisão para Jesus. E até hoje eles permanecem. Sujeito de dificuldades, perseguições, eu pelo menos fui um deles que muito sofri. Eu pelo menos, meus pais não eram crentes.
E eu sofri muito. Eu me lembro que uma noite, se não me falha a mente, uma noite de quarta-feira, muito chuvosa, a gente era crente, minha mãe, como mãe, era mais flexível, mas meu pai, ele era muito arrojado, e como a congregação era distante, a gente tinha que ir de pés. Eu morava, quem conhece Recife, né? Eu morava ali mais ou menos na Mediação, na Caxangá, um bairro denominado ali Zumbi. E eu teria que ir lá para Torrões, era distante. Ia de pé para pegar o culto. E muitas vezes não dava para tomar café. E em jejum. Jejum, pastor? Sim. Em jejum de manhã, em jejum de tarde, em jejum de noite. É isso aí. A igreja veio estranha, né? Mas tem jejum. E eu saía muitas vezes em jejum. Chegava do culto em casa à noite, muitas vezes. Me lembro como hoje. Cheguei molhado. E não podia bater na porta. Porque se meu pai o visse, ia dormir molhado e apanhado. Minha mãe, como era uma flexia, ia deixar um pano na porta escorado e a gente abria de ponta de pé e deitava-se, continuava o jejum e no outro dia, tudo bem. Mas eu estou de pé. Até hoje, Deus tem me ajudado. Repito mais uma vez. Regeneração, caráter, transformação, não é pai, não é mãe, não é pastor, não é presbítero, não é marido, não é ninguém. Só quem faz, primeiramente, Deus. E quando Ele acha lugar. Quando Ele acha lugar, Ele muda. Ah, mas é jovem, que naipe, que história é essa? Jovem também tem valor. Vê a história de Daniel lá atrás, no cativeiro. Vê a história de Elias, vê a história realmente de José e outros. Jesus ajudou, Ele nos ajudará. Aleluia. Quantos podem dizer amém? Abra sua Bíblia. 1 Pedro, capítulo 1 e o versículo de número 23. Estou terminando, irmãos. Só concluindo mesmo para ficar esses dois ou três versículos sem ler. 1 Pedro, capítulo 1 e o versículo de número 23. Vamos ler o 22 e 23. Purificando as vossas almas na obediência à verdade para a caridade fraternal. Não fingida, amai-vos ardentemente uns aos outros com coração puro, sendo de novo gerado, não de semente corruptível, mas da incorruptível, pela palavra de Deus viva e que permanece para sempre. Quantos podem dizer amém? Veja aí se é Tito capítulo 3 e o versículo 3. Tem outra dúvida aqui com a pontuação. Tito 3 e 3. Glória a Deus. Glória a Deus. 3 e 3. É isso mesmo, é Tito. Diz assim, porque também nós éramos noutro tempo insensato, desobediente, extraviados, servindo a várias concupiscências e deleites, vivendo em malícia, inveja, odiosos e odiando-nos uns aos outros. Mas quando apareceu a benignidade e a caridade de Deus, nosso Salvador, para com os homens, não
pelas obras de justiça que houvesse feito, mas segundo sua misericórdia, nos salvou pela lavagem da regeneração e da renovação do Espírito Santo. Quantos podem dizer amém? Estou tentando agora concluir. Aleluia. Vejamos, esforçar-se para orar e meditar na palavra de Deus todos os dias. Isso aí, irmãos, isso eu diria como um dogma para a igreja, para o cristão, especialmente o novo convertido, né? Não pode deixar. A semana é semana no próprio estudo. Eu vou trazer um outro assunto aqui sobre a palavra, né? A palavra de Deus. Se Deus permitir, no próximo estudo eu estarei trazendo esse esboço. Mas no Salmo 119, versículo 9 ao versículo 11, bastante conhecido. 119, o versículo de número 9 ao versículo número 11. Veja como diz a Bíblia, né? Claro que quando o salmista aqui fala, ele identifica um moço, um jovem. Como purificará o mancebo o seu caminho? Ele diz aqui, ó, observando-o conforme a tua palavra. Número 10. De todo o meu coração, ó, primeiro aqui, ó, te busquei. Não me deixe desviar dos teus mandamentos, que quer dizer ensino. É cuido de doutrina também, é isso aí, ensino. Versículo 11. Quando a gente tem esse respaldo de ensinamento, quando a gente tem esse respaldo de aprendizados, ao versículo 11, nós já estamos cheios. Aí ele diz, eu escondi a tua palavra no meu coração para eu não pecar contra ti. De quem, irmão? Deus. Aleluia. E o versículo 12, ele diz assim, bendito és tu, ó Senhor, ensina-me os teus estatutos. Quantos podem dizer amém? Tem aqui duas citações. Efésios, capítulo 6, versículo 18, parte A. Não vou ler, vou deixar para a igreja. Mas vou deixar a outra citação. 1 Pedro 5, 8 e 9. E o tema seria vigiar sempre. 1 Pedro, capítulo de número 5, versículo de número 8 e o versículo de número 9. Quando eu digo esta palavra, vigiar sempre, irmãos, isso não tem idade não, irmãos. Não tem idade. As pessoas pensam que só quem é atacado é o jovem, né? Tudo descarrega no jovem, só o jovem. Não, irmão. O diabo, o inimigo das nossas almas, ele não respeita tamanho, não, Senhor. Se sabe que ele conhece o ponto fraco de cada cristão. No ponto fraco que ele conhece, é o setor que ele mais ele agride. 1 Pedro 5, versículo 8 e versículo 9. Esses nós estamos concluindo, né? Diz assim, sede sóbrio, sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor bramando como leão, mas ele não é leão, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Mas veja o versículo 9, ao qual resisti firme na fé. Precisamos ter aqui um auxílio, que é a fé. Lá no capítulo 12 de Hebreus está escrito, a fé é o firme fundamento, é uma base.
Não deixe a sua fé morrer. Não haja realmente motivo para você perder a sua fé. Aleluia. Ao qual resistir firme na fé, sabendo que as mesmas aflições se cumprem entre os vossos irmãos no mundo. No passado não foi diferente. A gente vê um homem na Bíblia, e já comentei bastante nessa noite sobre ele, Davi, um homem que a Bíblia diz que foi um homem escolhido segundo o coração de Deus. Mas este mesmo homem, teve fracasso na vida. Aquele homem que realmente matou aquele gigante, derrubou aquele gigante, aquele mesmo homem levou um acidente espiritual. Ninguém é forte, ninguém está isento. Cabe-nos pedir a proteção de Deus e vigiar. Quantos podem dizer amém? São 9:10. Também comecei mais de 9:30 porque o grupo não tinha chegado. Mas eu quero agradecer à igreja, a paciência, a tolerância de estar nos ouvindo nesta noite, trazer este conteúdo bíblico para nós, que ele servirá cada dia mais para o nosso crescimento espiritual. Quem sabe mais, amém, não é verdade? Mas quem sabe menos, aprenderá. Eu não estou preocupado com quem sabe mais, quem sabe menos. Eu não sei de nada. Eu preciso é aprender mais de Deus. Amém? Amém? Vamos ficar de pés. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, a comunhão e as consolações do Divino Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus, hoje e para todo sempre. Amém. Assembleia de Deus, um centenário de poder. Tem doutrina, tem unção, com jejum e oração, é que Deus a faz crescer.